Sabe se foi ele, Juliano. Eu sei que foi ele. Tu sabe que foi ele. E ele sabe que foi ele. Tá cego. É ciúme, é? Tu vai ficar tentando defender na minha cara um homem que tentou me dar um tiro pra me matar. Não sabe se foi ele. E como é que tu sabe que não foi ele? Ninguém sabe quem foi, Juliano. Não tem como saber.